pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, esteja tudo bem aí, amém? O vídeo de hoje vai ser aqui uma ideia com pallet, tá certo? Fazer com caixa de feira. Hoje vai ser uma ideia com pallet. Tem aqui algumas pecinhas aqui, ó. Eu já desmontei algumas peças, ó. Tem aqui dois pallets para desmontar. Vou lhe mostrar como é que você vai para desmontar aqui um pallet. Você pode estar usando aqui, ó, um pé de cabra, tá certo? Então você pode também estar usando um martelo. Desde já quero começar aqui o vídeo, né? Agradecer a todos vocês que estão aqui no canal, se inscrevendo, compartilhando o vídeo, né? Passamos aí a marca já de 40 mil inscritos no canal já. Já são 40.100. Já passou, né? Graças a Deus, né? Sou muito grato demais a todos vocês que estão assistindo o vídeo, comentando, né? Eu me conheço tudo um pouco com o Marcelo, né? Então são muitas ideias no canal, né? São muitos vídeos diferentes um do outro. Pessoal, se inscreve, né? Por de vários vídeos, né? Vídeo de garrafa de vidro, né? Como cortar garrafa de vidro. Vídeo de alguma receita, vídeo de algum vlog, né? Familiar, vídeo de horta, em vaso. Então são vários vídeos que a pessoa vai se inscrevendo no canal, né? Como eu faço de tudo no canal, são vários conteúdos diferenciados, né? Então aí tá, né, abrangindo uma boa marca de inscrição no canal, tá certo? Mas aí fique à vontade para conhecer aqui meus vídeos, né? Não é só ideia com garrafa de vidro, não é só ideia com pallet, né? Nem com caixa de feira. São vários vídeos diferentes, são só conteúdo bom, né? E vai estimular você aí a aprender a fazer alguma coisa para sua casa. Então, né, desde já, né, gratidão demais a vocês, todos aí, tá certo? 40.100 já passou aí já, não olhei hoje quanto que tá, né? Mas já vai 40.100 e alguma coisa já, né? Sou muito feliz com isso demais. Gratidão a todos. Lembro de como hoje, né, que comecei com um inscrito no canal, né? E fui trabalhando, fui postando vídeo, postando vídeo, postando vídeo. Né? Você que queria conteúdo aqui para o YouTube, né? É isso que eu digo a você, que eu lhe aconselho. Você cria conteúdo, você insista, né? Você persista, tenha perseverança, tenha força de vontade, né? Muita fé em Deus que você consegue conquistar os seus objetivos, tá bom? E vamos aqui começar aqui nosso vídeo, tá certo? Vai ser uma ideia muito bacana que vai ser para minha casa, essa ideia aqui. Aqui onde eu moro da minha região, o pallet tá custando, né, 10 reais o pallet na promoção. Eu comprei 4 pallets a 30 reais, que foi um rapaz aqui próximo aqui da minha casa. Ele tinha 4 pallets ali, tudo bonzinho assim, ó. A madeira boa, ó, novinha, tá certo? Aí eu comprei a ele, foram 4 a 30 reais. Mas um aqui onde eu moro tá custando 10. Eu não sei na sua região aí, pelo Brasil afora, tá certo? Ou pelo mundo aí. E você, esse vídeo alcançar um bom alcance, né? Então se você gostar do vídeo, se inscreva aqui, comente e compartilhe, tá certo? E o melhor, ative o sininho para todas as notificações. Quando postar um vídeo você está recebendo, tá certo? E também é muito importante, pessoal, não pule o passo a passo, acompanhe aqui o procedimento completo do vídeo que você vai ver, você vai gostar demais, tá bom? Uma ideia muito boa, muito boa, top para sua casa, valeu? Então aqui, ó, para desmontar um pallet, não tem segredo, tá? Você pode estar usando o pé de cabra, como eu falei a você, ó. Você vai colocar o pé de cabra desse jeitinho aqui, assim, ó. Você vai colocar, ó, o pé de cabra assim, ó. Ou ele assim, você já vai puxar ele aqui, ó. Tá vendo, ó? Vai puxando já aqui. Ou então você vai cravar aqui, ó, na frestinha dele aqui assim, ó. Você vai botando aqui assim. Vai bater aqui um martelo aqui em cima aqui, ó. Você pode botar ele no chão deitado, tá, ó. Faz isso aqui assim, ó. E ele já vai, ó. Tá certo, ó. Já vai soltando, ó. Tá bom? É muito fácil ele desmontar aqui um pallet desse aqui. Você vai desmontar ele todinho. Depois que ele todo desmontado, você vai fazer aí a sua marcação. O que é que você quer fazer, né? Vou fazer um projetozinho aqui igual o meu, né? Você vai fazer como eu tô fazendo aqui. Aí eu já desmontei alguns ali pra adiantar, né? Deixei dois aqui montados. Mas é muito fácil de fazer isso aqui, ó. É fácil demais de montar um pallet. Não tem segredo, tá? É só ter cuidado pra não rachar muito a madeira. Como é uma madeira ressecada, né? Alguns estão ressecados. Então se você forçar demais, né? Ela vai estar rachando tudo. Então você vai perder algumas madeiras aqui, né? A gente não quer isso. A gente vai um pouquinho, né? Com cuidado vai desmontando. Tá certo? Bom, gente, madeirinha tudo limpa, tudo desmontada. Aí agora a gente vai escolher, ó, as melhores ripas, tá certo? As mais linheiras, pra gente começar aqui a fazer. Eu aqui vou fazer uma dispensa. Uma dispensa pra cozinha, né? Aqui vai ser um armário, um móvel pra cozinha. Tá planejado, né? Não é nada de MDF, né? Como a gente faz aí, marcenaria, planeja o móvel, manda fazer, vai lá medir em casa. Vai ser um móvel sob medida, mas feito com parte. Algo artesanal, né? E rústico. Quem gostar de armário de cozinha rústico, né? Você vai gostar demais aqui, ó. Então, ó, vou estar aí fazendo
Vou escolher aqui as melhores linhas aqui, tá certo? Essa dispensa, ela vai ter 50 centímetros, tá certo? Ela vai ter 50 centímetros, ó, tá bom? De largura, e a altura dela, ela vai ter de altura 1,80m, tá certo? 1,80m é a parte da dispensa, né? E também vai ter outras partes que eu vou fazer por fora, né, da dispensa. Então, não perca o vídeo, fica aí no passo a passo.
Let you go.
Fala pessoal, beleza? Boa noite para você aí, bom dia, boa tarde, para quem viu esse vídeo aqui até o final, tá certo? Como prometido, ó, tá aí, foi feita aí nossa dispensa, tá certo, ó, com pallets, tá bom? Ficou aí, ó, 1,80, né, por 50 de largura e 30 de profundidade, 1,80, é com os pezinhos que eu pusei do próprio pallet ali, ó, o próprio... pezinho do pallet, ó, eu usei, né, aquelas partes que tem no pallet, os quadradinhos, ó, eu usei para fazer os pezinhos dele. Aqui meu piso, ele é um piso muito irregular, né, essa que fez aqui o piso aqui, a casa não é minha, da minha sogra, aí colocou o piso tudo descido, né, tudo troncho, aí eu tive que calçar ali, ó, calcei ali para poder, né, ficar o armário, né, o mais retinho possível, tá certo, ó. Tá bom aí, ó. Ainda fiz aqui um puxador, ó. Fiz um puxador. Ficou top demais. É, a gente fez uma limpeza aqui boa, né? Limpou tudo, arrumou tudo direitinho. E eu também fiz uma prancha, tá certo, ó. Que ela pegou aqui, ó. Né, na parede, né? E eu fixei aqui também no móvel, ó. Aqui do lado. Tá certo? Ficou uma prancha aí, ó. Uma prancha bem grande, ó. A parte de cima do móvel, vocês podem ver, ó. Ainda faltou envernizar a parte de cima do móvel, que eu não envernizei. Faltou envernizar, mas eu vou passar o vernizinho aí em cima, lá em cima, ó. E ficou aí a prancha, ó. Ficou grande, tá certo, ó. Fiz com o pallet também a prancha, tá certo? Fiz e envernizei, ó. E aqui dentro, ó. Vocês veem aqui, ó. Ainda tá um pouco... tá secando ainda um pouco ainda o verniz. Mas já tá... já pode pegar, tem umas 3 horas que eu envernizei. Ó. Ó o detalhe desse puxador que eu fiz, ó. Também com o próprio pallet, tá certo? No vídeo vocês viram aí que eu fiz desenho, né? Desenhando pra fazer, ó, o puxadorzinho aqui, tá bom? E aqui dentro, ó, essa pecinha aqui é uma pecinha que custa R$3,50 aqui onde eu moro, tá bom? Então eu comprei ela, eu ia colocar, né, aquelas, um ferrolhozinho, mas eu achei melhor, né, ficar mais bonito, né, ficar mais legal. Essa pecinha aqui, ó, é baratinha, tá certo, ó? E ela é assim, ó, é uma travazinha, ó, né, que aqui, ó, ela tem essa parte aqui, aí ela vai e encaixa aqui. Quando você fecha aqui, ó, você fechou, ó, ela já trava. Aí você, pra abrir, vai puxar aqui, ó, ela trava, tá vendo? Então é bem bacana, bem legal, né? Ficou bem espaçosa, né, as divisórias na dispensa, eu fiz com a ripinha de caixote de feira. Não foi de pallet, ó. Vocês podem ver que ela é mais fininha, ó. Então eu fiz, né, com as ripinhas de caixote. Na parte de baixo, ó, eu coloquei ali, ó, uma madeirinha. Ó, eu coloquei ali, ó, tá vendo ali? Uma madeira de pallet, ó. Fiz uma, cortei com 4 centímetros a espessura dela, né? E coloquei, né, de fora a fora. Aqui do lado também, ó. Aqui do lado eu só colei, ó. Com cola Tecbond, aqui também Tecbond, ó. Aqui também Tecbond. Pra poder colocar as ripinhas de caixote. E lá no final foi que eu parafusei, tá? Em cada uma. Então ficou... essa primeira ficou o vão dela com 50. Essa de baixo ficou com 40. Essa aqui também com 40, ó. Tá certo? E a de baixo ficou um pouquinho maior. Ficou 40 e alguma coisa, né? Esse 1,80 aí, dividido, né? Ficou, ó, bem espaçoso, ó. Cabe muita coisa. Vocês podem ver, ó. Cabe muita coisa mesmo. Tem um armáriozinho aqui de parede, né? Um armário muito pequeno. Nem com a mão cabia nada nele, né? A minha mulher adorou. Ela gostou bastante. Vocês podem ver, ó. Ficou bem feito, tá bom, ó. É algo rústico, certo? Algo que você não encontra aí, né? Em lojas. Isso aqui é feito por encomenda, tá bom? E aí eu tô aberto, quem quiser fazer, né? Quem for próximo de mim na minha região, aqui em Maceió, Alagoas, né? Quem quiser fazer, é só falar comigo, né? Aqui no meu canal, tá certo? E eu tô aí fazendo aí, tá bom? Por encomenda. Esse aqui eu fiz de pallet, mas também eu faço ele com tábua de pinos, né? Que aí é bem mais rápido de fazer, bem mais fácil de fazer. Aqui tem todo um trabalhozinho, né? Tem que desmontar todo o pallet, né? Tirar todos os pregos, né, que nem eu mostrei aí no vídeo, né, e também eu usei a própria, o próprio pó, né, da madeira que eu lixei, com cola branca, eu fiz, ó,
para poder preencher, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Aqui é uma fenda, ó. Tá certo? Então eu preenchi essa fenda, eu fiz uma massa com o próprio pó da madeira e cola branca. Aí eu fiz uma massazinha para poder, ó. Ó, ela é dura, tá certo? Para poder preencher todas que tinha buraquinho, eu tapei tudo, tá certo? Não ficou nada aberto, nada aqui, tá certo, ó. Aqui também dentro, ó. Tá bom? Todos eles aqui eu fiz essa massa com o próprio pó da madeira e a cola branca. Tá bom? Uma boa dica para vocês aí, ó. Viu? Então, esse armário, né? Essa dispensa, ela me custou. Eu comprei 4 pallets, na verdade, a R$30, né? Eu tiro a minha esposa. Ele tinha 4 pallets, eu comprei ele os 4 por 30. Eu tinha um pallet que eu tinha achado na rua, né? Você pode até achar na rua o pallet. Eu achei um pallet novinho aqui próximo de casa, tem uma fábrica de suco ali, e tem um pallet na porta novinho, eu trouxe pra casa, né? Então, eu comprei, né? Foi R$30. Essa pecinha aqui, ela me custou R$3,50, ó. E ela vai encaixando essa daqui, ó. É bem prático, bem simples. É muito bom isso aqui. Eu adorei isso aqui. É ótimo demais, né? E comprei prego, né? Comprei a cola branca, né? Esse armário aqui, né? Comprei o verniz também para poder pintar. Esse armário aqui, essa dispensa, ela saiu para mim no valor, né? Máximo aqui de R$130 para me fazer ela. R$130. Entre, né, comprei verniz, né, comprei os pallets, foi R$30, comprei prego, né, comprei parafuso, foi algo em torno de R$120 a R$130, eu vou botar assim por cima, assim, R$130, né, comprei lixa, comprei cola instantânea, foi algo em torno disso. Então, foi um custo para mim, benefício, né, para mim foi ótimo fazer, né, para mim, foi ótimo para mim fazer, tá certo? É algo que é simples, não é difícil de fazer, qualquer pessoa pode fazer isso aqui. Tá certo? E ficou aí, ó. A cozinha ficou show, ó. Né? Essa parte aqui, eu coloquei assim, ó. É um papel laminado, né? Aquele papel alumínio. Porque aqui a parte do fogão aqui, ó, quebrou o vidro, né? Então suja muito aqui essa parte quando vai fritar alguma coisa, né? Eu pintei aqui a casa e aqui essa parte aqui era tudo sujo, né? Então eu coloquei aqui, ó. Furei a parede, coloquei o bujão por fora, tá certo? Pra poder aqui, ó. Quando sujar aqui é só tirar direitinho e colocar novamente outro novo, né? E assim vai sempre aí, ó. Manter a cozinha da mulher aí, ó, limpa e organizada. E aí a minha esposa agora... Oi, né, pessoal! Vai dar uma palavrinha aí, vai falar o que é que ela achou na nova cozinha dela aí, ó. Nova cozinha, né? Novo armário de cozinha, uma prancha nova, geladeira nova também, né, repus aqui em casa, né, Deus abençoou, né, a gente usou aí aquela outra que eu tinha feito lá, aquele reparo, né, uma dobradiça aí por quase 2 anos aí praticamente, né, essa Deus abençoou e eu pude comprar uma outra, né, e a outra ela acabou dando um vazamento nela do gás, né, e era muito caro para consertar, então eu preferi comprar uma outra, tá certo? E aí, dona Valesca, o que é que você achou do seu novo armário aí, sua nova dispensa, né? Amei a minha cozinha. Adorei esse armário. Minha cozinha ficou bem bonita, né? Bem rústica, né? Adorei. É algo rústico, né? É. Pra quem gosta de coisas rústicas, né? E você vê, o armário ficou... Não foi porque foi eu que fiz, não. Mas ficou top demais. Ficou top de linha. Esse puxador aí ficou, ó... Sensacional. Ficou, ficou bacana demais. Ficou chique demais. E já tem gente querendo já, né? É, tem gente querendo, né? Perguntou até se eu queria vender o meu, mas o meu não. Meu a é tia meu. Dela perguntou quanto era que eu cobrava pra fazer, né? Eu não dei preço ainda, né? Tá aí, a dona Mimi, ó. A coisa mais linda do mundo da mamãe. É, Mimi, gordinha. Tá aí, ó. Bom, né? Bom que você gostou. Tá tudo certo aí, ó. Tudo pintadinho, tudo novinho, né? Coisa linda. Tem mais um vasinho ali, ó. Que foi do canal aqui também. É o vaso de gesso granilite. É gesso com garrafa de vidro quebrada, né? Quem não viu, vai lá conferir. É, quem não viu o vídeo, fica à vontade pra ir lá conferir o vídeo, beleza? Vamos fazer esse lindo vaso aí, ó. Então, pessoal, está aqui
seu amigão aqui, Marcelo, tá certo? Tô aqui com a cara de cansado, que eu comecei a trabalhar de manhã, né? Logo cedo, pra poder terminar esse móvel aqui, né? E poder limpar aqui com ela, o resto da casa, né? Pra poder mostrar a vocês, né? Nosso cantinho aqui, nossa cozinha, né? Novo repaginado de cozinha, né? Tudo limpinho, tudo bonitinho, tá certo? Aqui foi um prazer fazer aqui esse vídeo, mostrar como é que faz, tá bom? Qualquer um pode fazer, não custa caro, tá certo? E querendo fazer comigo, quem mora próximo de mim, eu estou aberto aí, tá certo? Para pegar encomendas, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreva aqui no canal, compartilha aí, comenta, tá bom? Ative o sininho para todas, se você for novo, para quando postar um vídeo novo, você está recebendo. E se tiver alguma sugestão para mim, tá certo? Tá fazendo algum móvel para casa, com parte, tá certo? Um cachorro de feira, comente para mim aí alguma ideia que eu vou estar fazendo, tá certo? É nóis, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tchau.